Isso porque eu lembro-me. Claro, claro. E os asa. Custa-me os asa porque fui muito ingênua. Não defendi, mas fui muito imparcial em tudo e afinal fui imparcial e não devia ter sido. Percebes? Mas agora vejo o Val como. O Val. É que. Vejo o asa como está e custa-me, que parece que. Como é que ele está? Eu acho que ele está muito bem, ele está melhor com vocês todos. Está muito bem, o caraças. Ontem conversámos muito ali à noite. É, mas eu também conversei muito com ele, então... chateei-me com ele, chamei-o à razão e foi o que eu lhe disse. Eu acho que aqui, melhor que ninguém, eu posso dizer. Preciso de creme, está aqui, tenho que ir buscar. Ah, não. Eu acho que aqui, melhor que ninguém, te posso dizer que estás a ficar iludido e vais aceitar coisas que não tens que aceitar. Eu aceitei coisas durante 3 anos. Que agora eu não posso deixar de ver o meu amigo aceitar uma com uma pessoa, faça o que está a fazer com ele. Eu chorei nos braços do Val porque estava completamente perdida. Até fui boa e ingênua a pensar que podia mesmo haver alguma coisa ali, percebes, do lado dela. E então o que é que leva a crer que agora não é? A atitude e a maneira dela estar e, sei lá, e provocar e... Vê lá, ontem estávamos a falar com ele ali. A chamá-la à razão, ele ainda brinca com a situação, nós basamos, ele diz-nos que já não quer mais falar com ela, ela vai se meter ali a falar com ela, até mete a mão na perna, e ele, eu faço o quê, mano, sou mal educado, mas Asa, como não queres falar com alguém que se sente mal educado? Olha, não temos mais nada para dizer, para já é mão, não me toques, que não temos confiança para isso. E segundo, não temos mais nada para falar, temos o que temos para dizer, basta, não te quero ouvir, e nem quero falar contigo, não é nada. É sempre a fazer as coisas, preciso ser mal educado. E não vou. E a mim custa-me porque eu gosto imenso dele e não quero que ele aceite coisas que não tem que aceitar. Isso nunca na vida. Não vou. Não achas, eu vou dizer o que eu te disse aqui outro dia. Não achas que isso, é ele que tem que decidir isso? Que se diz... Tu já disseste, a Joana já disse. Sim, foi o que eu lhe disse. Eu já disse tudo o que tinha para dizer. Agora, faz o que tu quiseres. Se quiseres voltar a falar, se quiseres voltar a cair, se estiveres lá no fundo. Eu vou lá. A gente está lá e ajuda, lá, mas tá. Deixa eu viver. Eu vou-te dar o mesmo conselho que eu te dei há 3 dias, Jéssica. Quando tens que te posicionar, como foi o meu caso, ali naquele momento, era um momento que tu intervis do lado que tu achas que está correto. Daí para a frente, cada um vive a sua história. A sensação que dá é, cada vez que ele vai falar com ela, vocês ficam zangadas com ele. Ah, eu não. Não, eu não fiquei zangada. Ele quer falar com ela, fala. Eu vou cá estar para ele. Mas a mim o que me custou foi aquilo. Ele sabe o quanto está a sofrer. Eu perguntei assim, o que é que tu viste lá dentro? Eu vi um vídeo de imagens com ela, com uma música tipo Love por trás. E eu só lhe disse assim, o que é que aconteceu depois dessas imagens? E ele pisca-me o olho e diz-me, dê-nos uma abracinha, Ana. E depois diz, não, estou a brincar. Eu, Zaza, não me lembro com uma situação que nós que somos tuas amigas estamos a gostar de ver como estás. Foi isso que me chateou, percebes? Porque é como se eu agora me chateasse muito com o Val e depois brincasse com essa situação. Estás a perceber o que eu quero dizer? Enquanto as pessoas estão ali para me apoiar, já me viram chorar, já me viram chateado, já me viram embaixo e eu brinco com isso. Percebes o que eu quero dizer? Foi isso que me chateou. Foi isso. E eu só lhe pedi, não brinques mais com isso. Porque eu quero te ajudar, quero te apoiar, mas quero que tu percebas que não podes brincar com isso. Estás-te a brincar com os teus próprios sentimentos. É só isso. De resto, ele agora, se for para ali falar com ele, tiver-se a rir, vai-me custar, sim, mas se ele está bem agora, estou contente por ele. Mas depois ele estiver em baixo, olha, vou cá estar, mas vai lá nas orelhas. Percebes? É para isso que servem os amigos. Eu não tive a sorte de ter amigos assim e de o fazer, também não me exprimi muito. Portanto, se eu posso fazer por ele, vou fazer. Mas tu tinhas que idade? Foi há 3 anos. Tinhas que idade? Eu tenho 25, tinha... Ele tem que idade? Ele é mais velho que eu. Quantas histórias ele já viveu? Ele é países criança. É que ele... Ele é uma criança destas coisas. Não, amor, que países é que ele já teve? Que... Isso sim. Portanto, sim, não vale a pena estás tu a sofrer por uma coisa que ainda não aconteceu. Claro, mas eu não estou a sofrer. Simplesmente me preocupo com ele. Podem-me dar creme hidratante? Obrigada, Maria. De nada. Basicamente é isso. Mas tu tens gel de cabelo? Eu gelo, não. Tu não usas? Eu só uso creme de cabelo, laca. Mas já está a acabar. Vais pedir ao Francisco para mandar mais. Não tenho pedido nada, mas estava a acabar coisas, não queria pedir. Tens que pedir? Então, ainda estás aqui mais de 2 meses? Ah, ok. Uma semana com sorte.